Sou a Natália e o meu lugar é na internet. Meu nome é Sindinéia Cantanhede, eu sou de São Luís do Maranhão, estudante do curso de Direito. Eu sou Manuela, pesquisadora e professora na área de governo eletrônico. Meu nome é Viviane Vinay, tenho 19 anos, sou do Labirinto Loft da UFPB, membro do Observatório da Juventude e, ao mesmo tempo, fui representante da diplomacia civil na cúpula de gênero norte-americana esse ano. Sou Flávia Lefebvre, sou advogada da Proteste, Associação de Defesa de Consumidores, e o meu lugar é na internet. Meu nome é Paula Corte Real, sou advogada. Meu nome é Ana Rema, eu sou doutoranda em Ciência da Informação. Meu nome é Silvana Bahia, eu sou diretora do Olab e coordenadora da Preta Lab. Meu nome é Miriam Wimmer, eu sou diretora no Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. Trabalho com políticas públicas para o ambiente digital. Meu nome é Maurília Gomes, sou pesquisadora de cibercultura e ciberativismo. Sou da Universidade Federal do Amazonas. Meu nome é Poliana, eu sou de Erechim, Rio Grande do Sul, trabalho como provedora da internet há quase 6 anos. Sou acadêmica de ciência da computação. Eu sou Larissa Santiago, faço parte da coordenação das blogueiras negras junto com Sharon Nunes. Eu sou Luísa e eu sou diretora do Instituto de Referência em Internet e Sociedade. Meu nome é Gabriela Augusto. Eu estudo Direito na PUC de São Paulo. Eu sou a Veridiana e eu acho que o lugar da mulher é na internet, na tecnologia. Porque é por ela e através dela que eu faço programas de capacitação de jovens junto ao Observatório da Juventude e ao 25 no 25, da Internet Society. Porque eu sou advogada e pesquisadora em temas de governança da internet e eu luto por uma internet livre, aberta e neutra para todo mundo. E eu também sou uma dos representantes do terceiro setor no Comitê Gestor da Internet no Brasil. E a internet é o lugar onde eu quero estar para saber qual a receita dos algoritmos que fazem a inteligência artificial acontecer. Eu trabalho para a Coding Rights, que é uma organização que lida com uso de tecnologia e o avanço de direitos humanos dentro do mundo digital. Eu também sou da Universidade de Brasília, onde eu faço pesquisa sobre governança da internet e como fazer a governança desse recurso ser cada vez mais democrática e aberta a todo mundo. Porque eu acredito que juntas nós podemos torná-lo um espaço mais inclusivo, onde todas as pessoas se respeitem e se expressem sem nenhum receio. Porque a internet tem que ser vista como uma questão de cidadania de pessoas e a gente tem que construir essa internet juntas, para que tenham outras caras e a gente também, mulher negra e indígena, possa se ver nesses espaços. Porque eu pesquiso há 10 anos como os governos podem usar as tecnologias para melhorar o seu relacionamento com os cidadãos. Eu acredito que é com a internet que conseguimos nos tornar atores capazes de mudar a nossa realidade e sermos a mudança que queremos para um mundo mais inclusivo e democrático. Com isso, garantindo esse acesso nas áreas de zona rural, para que a gente possa ter uma internet igualitária e protetiva para todo mundo que está utilizando. Eu trabalho como assessora técnica no Comitê Gestor da Internet no Brasil, porque eu tenho o ideal de torná-la mais acessível a mais pessoas. Porque eu ajudo as mulheres negras a produzirem conteúdo e ganharem visibilidade para as causas das mulheres negras. Além disso, a gente trabalha também denunciando a violência online, violência de gênero contra a mulher. E a internet é o nosso lugar de disputa, de denúncia e de produção e de visibilidade. E por isso eu acredito que é muito importante a inserção de todas as pessoas, inclusive todas as mulheres, dentro desse meio. Afinal de contas, nós utilizamos a internet o tempo todo, nós estamos produzindo conhecimento sobre a internet, nós estamos aqui fazendo sempre um ativismo, lutando para que a internet seja cada vez mais plural e mais aberta para todo mundo. Porque a internet é o lugar de todos nós, a internet é um direito e precisa ser compreendida como isso. A internet não é só um lugar onde pode haver mulheres como já existem, então o que a gente quer é que todas se sintam acolhidas e venham participar conosco para aumentar o número de mulheres e mostrar que a gente também pode, que a internet também é nossa. Por isso, se você trabalha, se você pesquisa, se você tem grupos de estudo sobre internet e sociedade, se você programa, se você leva o debate para a sua comunidade, tem projetos, junte-se a nós por mais visibilidade de mulheres no Brasil e no mundo. Mulheres na governança. A internet é e tem que ser o nosso lugar.